Pessoal, esse é um vídeo rápido sobre reflexos integrados do tronco encefálico. O tronco encefálico, se lembrarmos lá da anatomia do sistema nervoso, ele faz parte do sistema nervoso central, formado pelo mesencéfalo, pela ponte e pelo bulbo. E o tronco encefálico, ele tem um conjunto de neurônios no seu interior, uma rede de neurônios que consegue promover a ativação do córtex cerebral, deixar esse córtex ativo, consciente. É o sistema chamado sistema reticular ativador ascendente. Bom, então esse sistema mantém ou faz com que o córtex tenha a consciência, né? Fique ativo. Também preciso lembrar que nesse tronco encefálico eu tenho 10 pares dos 12 de nervos cranianos associados. Então, são 10 pares de nervos cranianos que estão ligados ao tronco encefálico. Isso significa que eu tenho um órgão X, um órgão-alvo, associado a um nervo craniano, e esse nervo craniano fazendo conexões no tronco encefálico. Então, esses reflexos integrados, justamente, eles testam a integridade desse tronco encefálico, via nervos cranianos. Para ser um reflexo, eu tenho que considerar uma via aferente de entrada de estímulo até o tronco encefálico. No tronco encefálico vai acontecer algumas sinapses e eu vou ter uma resposta eferente. Então eu posso usar um nervo que leva informações aferentes até o tronco encefálico. Diversas sinapses acontecem lá no tronco encefálico e eu tenho uma resposta eferente. Isso é muito usado para o teste de morte encefálica, né? Então, na morte encefálica, só destacando algumas coisas, o assunto não é a morte encefálica em si, mas a morte encefálica é quando eu tenho uma perda completa e irreversível de funções encefálicas. Então, não dá para reverter mais esse processo. E pode ser determinada pela inatividade do córtex e do tronco encefálico. Então, por isso que eu posso testar os reflexos desse tronco encefálico para ver se esse tronco encefálico está íntegro ou suas atividades foram cessadas. O diagnóstico de morte encefálica é de certeza absoluta. Isso aqui é uma coisa muito importante ser falado, que não existe falso negativo, falso positivo, é de especificidade de 100%. Tá? Então, não tem como errar o diagnóstico de morte encefálica. Claro que existe um protocolo a ser realizado para que essa falha não aconteça. Então, algumas coisas podem confundir o quadro de morte encefálica. Como assim confundir o quadro? Algumas situações podem diminuir a excitabilidade do neurônio ou diminuir a atividade do córtex cerebral e do tronco encefálico. Então, eu tenho que estar atento para essas situações, como distúrbios hidroeletrolíticos, né, ácidos básicos, né, intoxicações que podem causar quadro de alterações de excitabilidade e eu confundir com a morte encefálica. Baixa temperatura, né, e fármacos com ações depressoras do sistema nervoso. Se o fármaco deprime a ação do sistema nervoso, eu posso achar que esse sistema nervoso com baixa excitação é por morte encefálica e é justamente a ação de um fármaco ou um bloqueador neuromuscular. Por que o bloqueador neuromuscular? Porque algumas respostas eferentes são para músculos. Eles podem não ser ativados pelo fármaco. Bom, geralmente são dois exames clínicos realizados, né? E para confirmar a presença do coma e a ausência da função do tronco encefálico, ó. A ausência de função do tronco encefálico em todos os seus níveis. Então, mesencéfalo, ponte e bulbo, por isso que testa diversos nervos cranianos juntos.
teste de apneia, né, para confirmar a ausência de movimentos respiratórios, e aqui aumenta a quantidade de gás carbônico no sangue. A gente sabe que quanto mais gás carbônico no sangue, maior reflexo para ventilação nós temos. Isso significa que quando aumenta muito a concentração de gás carbônico no sangue e o paciente está em morte encefálica, ele não vai ter esse reflexo ventilatório. E alguns exames complementares também são usados, né, para verificar atividade encefálica no eletroencefalograma, perfusão sanguínea, chamado de angiografia cerebral. Bom, vamos lá a alguns reflexos que são testados, né? Então, existe o reflexo chamado reflexo mentoniano ou mandibular. Então, põe o dedo sobre a região mentual e faz a percussão com o martelo. Eu estou testando a via aferente. Essa via aferente é levada até o tronco encefálico pelo nervo trigêmeo, nervo craniano 5, o trigêmeo, que é o ramo mandibular dele. No tronco encefálico, então aqui eu tenho o estímulo aferente chegando até o tronco encefálico. No tronco encefálico eu tenho uma sinapse que vai até o núcleo motor do próprio trigêmeo. Então a via eferente também é via nervo trigêmeo. E a via eferente vai produzir a contração do músculo masseter e temporal, né, que são os músculos mastigatórios. Um outro reflexo é o reflexo chamado córneo-palpebral. Córneo-palpebral. Vou pegar um cotonete com um algodãozinho e vou tocar a córnea. Tá? Tem que tomar cuidado para ele não olhar para o algodão no momento do exame. Bom, então qual que é a aferência da córnea em direção ao tronco encefálico? A aferência é via nervo trigêmeo, o ramo dele chamado de nervo oftálmico, que conduz. Lá no tronco encefálico, eu tenho a sinapse desse estímulo aferente via trigêmeo para um núcleo do nervo facial. O nervo facial é o nosso sétimo par de nervo craniano. Do nervo facial saem fibras que vão estimular a contração do músculo orbicular do olho. Então, reflexo córneo-palpebral é um toque na córnea e a resposta positiva é contrair a pálpebra, fechar o olho. Eu estou testando o nervo trigêmeo e o nervo facial. Outro reflexo é chamado vestíbulo ocular, tá? Testa aí quatro nervos cranianos. Eu produzo movimentos da cabeça de um lado para o outro. De um lado para o outro, e a ideia é que o paciente mantenha o olho fixo. Vejam que a cabeça movimentou para um lado e o olho ficou fixo, a cabeça movimentou para o outro e o olho ficou fixo. Para que isso aconteça, eu tenho os estímulos aferentes sendo captados pela orelha, né, pelos canais aqui chamados de canais semicirculares. Esses canais semicirculares detectam a posição da cabeça. Essas informações dos canais semicirculares viajam pelo nervo vestíbulo coclear, que é o oitavo par de nervo, até o tronco encefálico. E aí eu vou fazer sinapse com três nervos cranianos que controlam o olho para manter essa posição fixa do olhar. Então a eferência é via nervo oculomotor, nervo troclear e nervo abducente. Oculomotor, troclear e abducente. Um outro estímulo é o reflexo chamado, daqui está errado, escrito, fotomotor direto e o reflexo consensual.
Então, quando nós iluminamos uma pupila, essa pupila ela vai diminuir o tamanho, ela vai sofrer o processo de miose quando eu tenho luz. Então, qual que é o nervo aferente disso? É o nervo óptico. O nervo óptico vai mandar essa informação. Tem o cruzamento do nervo óptico, ele vai mandar essa informação lá para o mesencéfalo. Lá no mesencéfalo vão acontecer as sinapses. Não vem ao caso o nome dos núcleos, mas é o núcleo pré-tectal, o núcleo de Edinger-Westphal aqui. Acontecem as sinapses. E eu tenho uma resposta para a contração da pupila. E a contração da pupila é feita pelo nervo oculomotor. Como as informações cruzam, observem aqui, que eu ilumino uma retina, ilumino um olho, o nervo óptico manda essa informação para os dois lados. Então, é esperado que a contração aconteça do lado iluminado. Isso significa que é fotomotor direto, mas também é observado que há contração da pupila do lado oposto. Isso vai ser chamado de reflexo consensual. Direto é na pupila iluminada e o outro olho, que não foi iluminado, também tem a sua contração, né, da musculatura lá da íris, né, diminuindo a pupila. Entrada via óptico e a saída via oculomotor. E aqui é o reflexo do vômito ou do engasgo, né? Onde eu toco o palato com uma haste e as informações do palato via nervo glossofaríngeo são levadas até o tronco encefálico. Lá no tronco encefálico faz sinapse e eu tenho uma resposta eferente via nervo vago, via nervo hipoglosso. Hipoglosso para contração da língua, né? Forçando o vômito, e o vago que vai produzir contração da faringe, do esôfago. É o reflexo do vômito ou do engasgo. Estou testando a aferência via glossofaríngeo e a resposta via vago e hipoglosso.